entrar na água, mano. Senão. Na hora que o peixe pega e vai lá pro fundo, lá, mano. Foi da hora. Pegou, pegou! Vai pegar, mano. Acredito que pega, mano. Olha aí, ó. Quer pescar também, hein, mano. Então, as pedras ali não dá. As pedras dali não dá, ó. Tá tudo cheio ali, ó. E a pedra daqui também deve estar cheião ali. Deve estar perigoso. Batendo o mundo. Batendo mais. Fica aqui mesmo, foda-se. É, né? Que ela tá trazendo pra cá, tá ligado? A onda tá trazendo, eu tenho que ir lá embaixo jogar, aí deixar ele um pouco lá no chão pra depois. Ó, tá vendo que tá levando pra lá? Ó? Pera que eu vou puxar agora. Thank you.